Fala, estudante, tudo bom? Aqui é o Adriano da Autodidatas Academy. No vídeo de hoje, eu vou ensinar para você como eu faço para decorar, para memorizar certas palavrinhas que são bem difíceis de fixar na cabeça simplesmente quando o professor explica. Você até entende o conceito. Você lê o conceito, entende e sabe que ele é referente a uma certa palavrinha. Mas é uma frase tão abstrata, é uma palavrinha tão abstrata que você não consegue ligar ela com praticamente nada. Então, nesse vídeo, você vai aprender como que dá para criar um palácio da memória com, deixa eu contar, um, dois, três, quatro, cinco palavrinhas, um, dois, três, quatro, cinco palavras, ok? Para memorizar essas cinco palavras, como que você cria as imagens associativas para cada uma das palavrinhas, como você codifica e tudo mais, maravilha? Então, esse mapa mental que você está vendo aqui é o mapa mental de introdução à psicologia, é um curso que eu tô fazendo, e um dos primeiros conceitos que ele passou, depois de explicar coisas incríveis, como o caso do Phineas Gage, que teve uma travessa de ferro passando, né, pela cabeça dele, por dentro da cabeça dele e saindo para o outro lado, e ainda assim ele continuou vivo, incrível. E aí ele explicou, depois de um pouco sobre materialismo e dualismo, ele explicou uma breve introdução, uma visão mais geral do que é um neurônio, que é através dele que a coisa do cérebro se expressa. Então, você não é exatamente uma alma, assim existe uma alma, sua alma é o cérebro. Então, é igual uma entrevista que eu vi um tempo atrás, da Suzane Herculano, e ela fala que você é o seu cérebro, mas não somente isso, você é o seu cérebro e o seu corpo. Não existe dualismo, o que existe é materialismo. O seu cérebro é o que controla a sua memória e já foi bem documentado que danos em certas áreas do seu cérebro, como é o caso do Phineas Gage, causa alterações de personalidade e perda de certas funções primordiais para a existência no contexto social. Show de bola! Aqui eu te dei um pouco de contexto sobre o neurônio, agora a gente vai lá para a parte mais interessante, que é memorizar essas palavrinhas para que na próxima vez que ele aparecer dentro do curso, dentro dos livros e blá blá blá, eu me lembro. Eu não vou memorizar essas palavrinhas em inglês, ok? Dendrites, cell body, axon, myelin shell, axon terminal e coisas assim. Eu vou colocar uma imagem aqui agora de um correspondente dessa imagem aqui com a tradução dos termos e a gente vai começar a memorizar ele, beleza? Antes da gente começar, deixa eu convidar você para virar um membro aqui do canal. Se você virar um membro, você ganha vídeos extras toda semana e esses vídeos têm guias, passo a passo de uso de estratégias, cursos completos, tem um curso lá de prática deliberada, um curso de palácio da memória, que é o que a gente vai utilizar aqui. Você pode ir lá e aprender os fundamentos de como utilizar. E também vários outros materiais, entrando no tema da metacognição, como desenvolvimento de um mindset de crescimento. E mais para frente eu vou até gravar alguns vídeos sobre o estoicismo. Como que você faz para implementar essa maneira de olhar o mundo, essa perspectiva do estoicismo dentro da sua vida de autodidata? Como que você faz para ler de forma mais eficiente? Todos esses conteúdos que estão relacionados com o universo autodidata, eu vou gravar vários conteúdos exclusivos e vou colocar lá dentro para você, beleza? Então, vire lá um membro, contribua com esse trabalho. Então, a primeira coisa que eu faço quando eu tenho uma lista para memorizar, e aqui eu deixo tirar da frente o elefante na sala, né? Porque as pessoas falam que elas não gostam de memorizar. O que elas gostam de fazer é aprender. Não é nem aprender que elas usam, né? A palavra que é usada bastante é entender. E eu sempre fico assim, poxa, você tem que colocar os seus conceitos do jeito correto, porque senão não dá pra gente utilizar essas palavras. Como é que você vai falar que memorizar é pior ou melhor do que aprender se você nem definiu as palavras? Então vamos definir aqui um pouquinho sobre memorização.
Eu também estou fazendo, junto com o curso de psicologia, um outro curso, 5 horas por semana, de metacognição. E lá dentro foi bem definido, e eu vou falar para você agora, o que, que é memória. O que, que é memorizar um conteúdo. Então pensa só, você tem aqui, digamos, um quadro. E esse quadro vai te passar informações sensoriais. Esse quadro vai te passar algumas informações sensoriais. Por que, que são sensoriais? Porque digamos que você está aqui prestando atenção no conteúdo, né? Isso aqui é tipo uma onda de Wi-Fi. E aí você vai receber essas informações de forma visual, de forma auditiva. São informações sensoriais. Por mais que essas informações sejam sensoriais, é interessante eu dizer aqui que o nosso cérebro tem um apego muito grande com informações visuais, fazendo com que elas sejam codificadas na sua memória de longo prazo muito mais facilmente do que as outras informações sensoriais. Ok? Quando a gente fala de memorizar uma informação, o que eu quero dizer, na verdade, é o seguinte, ó, vamos colocar aqui M de memorização. É que essa informação, vou pegar outra caneta, essa informação sensorial que você está recebendo, ok? Essa informação, você só consegue segurar ela na sua cabeça. Imagine que você foi para a feira e tem uma barraca de uva e você tenta pegar esse monte de uva na mão. Ah, é 10 reais tudo que você conseguir carregar na mão, tá entendendo? Aí você tenta pegar, você vai ter um certo limite para pegar essas uvas. O seu cérebro também tem um certo limite da quantidade de informação sensorial que ele pode receber por, digamos, segundos. Tem um artigo muito interessante, que talvez eu linke aqui na descrição, se eu lembrar, que é um artigo que fala sobre a quantidade de informações que a gente consegue segurar por vez. E nesse artigo ele fala que é 7 mais ou menos 2. É isso. 7 mais ou menos 2, ou seja, é entre 5 e 9 itens por vez. Tá entendendo? Então, isso é a quantidade de uma memória não treinada, ele consegue normalmente segurar de 5 a 9 itens. É claro, tem um curso chamado Learning How to Learn, da Barbara Oakley, que ela fala que as novas pesquisas estão indicando que a gente nem tem essa quantidade de essa capacidade de memorizar. Na verdade, o que a gente tem é... Eu errei. É 4 chunks. 4 chunks. Esses chunks quer dizer agrupamento. Então você tem 4 agrupamentos. Uma coisa que eles falam sobre esse experimento aqui é que o que acontecia quando você dava uma sequência de números para essas pessoas que participaram desse experimento era que elas estavam utilizando alguns dispositivos mnemônicos para agrupar essas informações. Então, por exemplo, igual um número, 000, 000, 000. Ou seja, aqui são 3 chunks, mas são 9 números. E aí, nesse experimento, eu acho que eles não levaram em conta a questão do agrupamento. Por isso que agora o limite que a gente achou, né, é os 4 chunks. E por que, que isso é relevante para o que eu quero falar para você hoje? É a dificuldade que as pessoas têm de entender que uma coisa é você memorizar, outra coisa é você entender, é porque não está muito bem estabelecido na cabeça delas o que, que é aprender um conteúdo. E é isso que eu vou resolver para você agora. Ó, você está lá dentro da sala de aula recebendo informação sensorial do seu professor, beleza? E quando você recebe essa informação sensorial, onde é que ela fica? Ela fica na sua memória de curto prazo. Maravilha! Essa memória de curto prazo, ela consegue segurar até uns 4 chunks de informação. E depois que você segura essas informações, não sendo importante, não sendo categorizadas como importantes as informações lá presentes, elas são meio que deixadas de lado enquanto você vai consumindo um novo conteúdo. Maravilha? Então o processo de memorizar alguma informação, ele é, na verdade, o processo de passar informação da memória de curto prazo, e provavelmente a maioria de vocês está cantando em coro aí do outro lado, passar essa informação
para memória de longo prazo, de longa duração. Ok? Uma coisa que talvez você não saiba. Como que você faz para passar essa informação de curto para longo prazo? É simples, você precisa codificar essa informação de curto prazo dentro de alguma coisa da sua memória de longo prazo. Então é como se você estivesse encapsulando. Essa aqui é a memória nova. Aí você vai mesclar essa informação nova com a informação que já estava lá presente. Então você entendeu o que é um algarismo. E aí você vai lá e entende o conceito de soma. Quando você coloca duas coisas juntas, você tem duas coisas. Porque coisas é a coisa similar. Se eu tenho uma caneta mais outra caneta, eu tenho duas canetas. Porque caneta é um conjunto similar. Se eu tivesse três, mas aí o terceiro item é a canetinha, eu tenho três coisas, mas eu só tenho duas canetas e uma canetinha. E três coisas. Ou seja, você tem uma categoria geral e você tem categorias específicas de itens. Ou seja, você entende o que é categoria, você entende o que é canetinha, você entende o que é caneta. E aí você consegue, utilizando a sua cabeça, utilizando a sua memória de longo prazo, encapsular essa nova informação da sua memória de curto prazo que seu professor passou através de informações sensoriais para a memória de longo prazo. Tá ficando claro para você, estudante? Quando alguém fala para você, eu não gosto de memorizar não, porque eu gosto de entender. Aí você fala para ele o seguinte, que quando você está entendendo a informação, você está dentro da sua memória de curto prazo. E o propósito final é você colocar ela na sua memória de longo prazo. Você memorizar essa informação. Maravilha? E aqui vale a pena eu dizer uma outra coisa. Nesse processo aqui da memória de curto prazo, adivinha o que causa para você uma maior possibilidade, um potencial maior de recordação dessa informação aqui na memória de curto prazo. O quão importante você categoriza essa informação. E aqui eu vou usar uma palavra linda que eu gosto mais, que é o quão ativo você estuda. Então, se você estuda de forma ativa, a sua memória de curto prazo é codificada com uma clareza maior. E aí, o passar dessa informação para a memória de longo prazo funciona de uma maneira mais eficiente. Daqui eu recomendo que você entre lá no curso Anotações Eficientes para que você consiga gravar melhor a informação no momento que você está estudando e não depois. Dado essa breve introdução, eu vou te explicar como é que funciona o mecanismo. Maravilha? Eu tenho lá a lista de palavras, eu estou estudando normalmente e de repente o professor me passa uma lista de palavras. Aí eu penso, meu Deus, eu preciso lembrar disso daqui, porque vai facilitar o processo no futuro, quando ele falar sobre esse conteúdo, rapidamente eu vou me lembrar dele. Mesmo que eu tenha entendido o conceito no primeiro momento, vai ser muito lento eu ter que recordar, principalmente numa aula, de algumas palavras-chave. Então, corpo, celular, é a primeira palavra, dendrito, é a segunda palavra, núcleo celular, é a terceira palavra, axônio, é a quarta palavra, e bainha de mielina. É a quinta palavra, ok? Então digamos que você tenha essa sequência de palavras para você memorizar e você vai utilizar o Palácio da Memória. Show? A primeira coisa que você quer fazer é escolher o seu Palácio da Memória. O que você precisa fazer é pensar em um ambiente. Pense aí em um ambiente que você está, sua casa, a padaria que você sempre vai ou alguma coisa assim. Depois que você pensa num ambiente, você vai mentalmente andar por esse ambiente e tentar
perceber o que, que se destaca para você. Então, por exemplo, eu estou aqui no meu escritório. No escritório tem uma tela, né, que é o meu monitor. Depois tem uma janela que também chama atenção. Depois tem uma mesa de computador vazia, ou seja, eu tenho duas mesas de computador dentro do escritório. Depois tem um quadro onde eu escrevo coisas e sobre o curso e tudo mais. E depois tem um pequeno armário onde eu guardo os livros e tudo mais. Armário. Show de bola? Tá aqui. Então o que eu vou fazer é, em cada um desses itens, eu vou codificar essas informações aqui. Show de bola? Então, vamos lá, vou colocar aqui de lado. Então vamos pensar aqui no palácio. Então, vamos começar essa jornada. O primeiro item, eu vou imaginar que em cima da minha televisão, do meu monitor, tá acontecendo uma coisa muito louca. Existe um corpo, ok? Lutando com um celular. Eu vou imaginar que tem um corpo lutando com um celular em cima da minha televisão. Aí eles estão lá pulando, estão se matando, aí tá pingando um monte de sangue, blá blá blá, e tá escorrendo ali suor e sangue pela tela da televisão. Maravilha, esse é o primeiro item. O segundo item, eu vou imaginar que alguém jogou uma brita gigantesca na janela, ela avançou para a janela e acertou, e me acertou bem no dente. Ok? Aí que. Aí uma brita foi jogada na janela, atravessou a janela, acertou minha cara e quebrou meu dente. Fiquei sem dente, porque eu fui acertado por uma brita. Show? Vou trocar de cor aqui. Terceiro item. Eu vou imaginar que a mesa de computador tava fazendo um bip muito estranho. Aí eu cheguei. Aí eu fui até ela para ver o que que estava acontecendo. E aí quanto mais eu chegava perto dela, mais o bip aumentava, e de repente aconteceu uma explosão nuclear nela, ok? Isso aqui era para ser o marshmallow. Aí aconteceu uma explosão muito louca, aí eu fiquei desesperado, tentei ligar para a polícia, e assim que eu peguei o celular explodiu. Não, esse negócio de celular explodiu já vai ficar estranho. Então, Na minha mesa, o núcleo teve uma explosão nuclear. Show! Da fumaça dessa explosão, começou a cair um monte de celular dela. Como se a fumaça tivesse se transformado em celular. Então você consegue imaginar algo assim, né? De uma mesa do seu computador, acontece uma explosão muito louca, sai aquele fumaceiro, e aí você começa a ouvir aquele barulho tipo granizo, mas quando você vê, não é granizo, é o quê? É muito celular. O quarto item, eu só consigo pensar numa palavra em inglês. Se você não sabe, eu sou bilíngue. Aí minha mente funciona com essas duas línguas. Eu consigo imaginar no quadro algo acontecendo. Alguém vem e joga no quadro um X, né? Um machado. E aí, da rachadura do machado... começam a sair cebola, okay? Que cebola é onion em inglês, parece uma bunda, mas é tipo cebola, ok? Aí você imagina, ex-onion, que é azônio, né? Axônio, ou seja, já é uma pista bastante forte de como que eu lembro da quarta palavra. Provavelmente eu, me dando mais tempo, eu lembraria de uma outra palavra que para codificar o axônio, o axônio, mas eu lembrei de ex e ônio. E o último é o armário que eu tenho. E aí no armário, bainha de mielina. Ô, palavrinha fodida essa, hein? Essa bainha aqui me lembra de uma espada, né? Que é o local onde é que a espada vai, é a bainha. Aí o que eu vou imaginar? Que uma espada tá lutando com... Dá pra imaginar, tipo, eu tirando a espada da bainha e ela fazendo o barulho que ela tá fazendo é um miau, tá entendendo? Porque aí você tira a espada, miau, miau, tá entendendo? Porque bainha de mielina, o mi lembra o miado, esse elina lembra felina, ok?
E essa bainha já é uma palavra em si, né? Eu poderia pensar em outra coisa, tipo a Bahia, ou baleia, ou... Tá entendendo? Alguma palavra que lembrasse bainha de mielina. Aí agora, depois disso daqui codificado, que são as partes, provavelmente não são todas as partes, você viu aí pela imagem que tem o fluxo, ou melhor, o impulso nervoso. Para você que tá dentro da academia, eu pensei em mostrar para você como que você faz para memorizar essas palavras no neurônio. Então, dado a imagem do neurônio, você consegue identificar onde cada uma dessas palavras está localizada? Então, se você quiser que eu grave algo a respeito disso daí, é só mandar uma mensagem lá no meu WhatsApp e eu vou gravar um vídeo para você, beleza? Lembrando que na academia, eu vou gravar vários vídeos que vocês estão me pedindo, ou seja, porque eu quero que a academia seja... Como existem infinitas possibilidades, eu quero que a academia seja um local que realmente vai ter um conteúdo específico no caso de vocês estudantes. Ah, eu tenho direito tributário para memorizar. Como que eu faço? Aí eu vou lá e explico para você, demonstro para você como que você pode fazer. Com isso daqui tem 5 itens. Aí você consegue... Se eu fosse você, eu virava a folha assim. E aí eu pensaria. Aí você anda sobre... O próximo passo, né? Você vira a folha... Coloca assim, não sei se você vai acreditar que eu estou realmente fazendo isso, mas você imagina o cômodo ou o local que você criou. Eu imagino o meu cômodo, eu tenho... Primeiro lembra quais são os itens. Eu tenho a tela, né, o monitor, eu tenho depois do monitor a janela, depois da janela a mesinha de computador que está vazia, depois o quadro e depois o armarinho. Show? Aí o que está acontecendo na tela? Na tela, você lembra que a tela está suada, você lembra que a tela tem sangue escorrendo por ela. Por que está acontecendo isso? Porque em cima dela tem uma luta acontecendo. E a luta é um corpo e um celular. Ok? Um corpo e celular. Eles estão lutando. Show. Depois, na janela. O que aconteceu na janela? Na janela... Vem uma brita gigantesca e atravessou a janela e acertou a minha cara, quebrando o meu dente. Dendrito, show. Depois vem o armário vazio de computador. O que aconteceu nesse armário? Toda vez que chegava mais perto, ele estava pitando, explodiu uma bomba nuclear. Essa bomba nuclear, da fumaça dela que suspendeu sobre o cômodo, começou a cair como se fosse granizos, mas não eram granizos, eram o quê? Eram celulares. Começou a cair celulares. E aí depois, isso aqui é para lembrar o que mesmo? Núcleo celular, show. Então aqui a gente tem o corpo celular, ok? Depois a gente tem o dendrito, depois a gente tem núcleo celular, e aqui no quadro, o que aconteceu no quadro? Aí eu usei uma palavra em inglês, talvez vocês não vão gostar por causa disso, mas no quadro a gente tem aquele lance do X, né, que acertou o quadro e da rachadura feita no quadro começou a sair, a escorrer dele um monte de cebolas. Então é X e ônio, né? Ex-ônio, que é axônio, né? Que são aquelas partes do neurônio, axônio. Aí depois vem o armário. O que aconteceu no armário? Nossa, não tô lembrando. No armário, o que aconteceu no armário, gente? Tinha no armário... Aí, ó, eu não lembrei o que aconteceu no armário, não tô lembrando. E aí vai ficar muito chato se eu não esquecer. Ah, aqui, ó. Ah, eu também lembrei o porquê que eu não lembrei. Porque eu criei a imagem associativa, mas eu não fiz a associação entre a imagem e o local. Eu acho que não, né? Então, quando eu tiro a espada da bainha, ela faz mia, né? Ela faz mia, né? Mia. E... Aí eu vou imaginar o seguinte, eu tiro a espada e ela faz miau até o final, e aí eu parto
o armário no meio. Tchá, ok? Porque é bainha de mielina. Se essa palavra fosse melhor, daria para associá-la com alguma coisa aqui. Show de bola? Então, estudante, esse daqui era o vídeo que eu queria passar para você. Espero que tenha sido muito claro e tenha te ajudado a entender melhor o Palácio da Memória. Eu quero te convidar novamente para virar um membro aqui da Academia do Autodidata. Virando um membro, você ganha vídeos extras com cursos completos, checklists para você baixar e imprimir, passo a passo, guiado de como utilizar cada estratégia, lives duas vezes mensais e vários outros conteúdos para ajudar você nessa sua jornada de aprendizado. Eu quero que você continue aprendendo e estudando. Comenta aqui embaixo o que você achou dessa aula aqui e a gente vai se ver no próximo vídeo. Tchau!